colocou Maria no lombo do jumento e seguiu de Nazaré em direção a Belém. E lá chegando, completou-se a gestação de Maria. E nasce a luz do mundo, Jesus. Costumamos, nessa época do ano, a presentear aqueles que gostamos. Mas, na realidade, temos que presentear o aniversariante Jesus. E o presente, o melhor presente que nós poderíamos dar a Ele é o amor. É amar o próximo, como Ele disse, a nós mesmos. E a casa do caminho é a oportunidade para isso. Cada um de vocês contribuiu para cada tijolinho dessa casa. Se vocês fecharem os olhos, imaginarem a construção dessa casa, encontrarão o tijolo com o nome de vocês. Os assistidos, os trabalhadores, que através das contribuições auxiliam milhares de pessoas, quer sejam crianças, famílias carentes, morador de rua, gestantes. Vocês imprimiram nesta casa o nome de vocês. E não existe presente maior para Jesus do que isso, que é o que Ele sempre pede a nós. Amar. Amarmos uns aos outros. Esses 3 anos que nós temos da casa vão se completar. Foi de grandes realizações. Acredito que, se perguntarmos para todos os frequentadores e os trabalhadores da casa, verão a felicidade e o crescimento encontrado. As centenas de curas que nós soubemos que foram efetivadas, não pela casa, não pelos trabalhadores, mas pela transformação de cada um. Porque Jesus trouxe a boa nova, que é o seu evangelho de luz. E somente através do conhecimento desse evangelho, da vivência desse evangelho, é que nós nos tornamos saudáveis, felizes. Que nós possamos, nesse próximo ano, difundir e vivenciar essa boa nova de Jesus. Porque Ele veio para perto de nós somente para isso. Para dizer do amor do Pai, para dar o caminho, porque Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Somente por mim se vai até o Pai. Que nós possamos, em 2017, vivenciar esse amor, a começar na nossa casa, a começar com aqueles companheiros que nós achamos mais difíceis. E eu, pessoalmente, como coordenadora dessa casa, agradeço a todos vocês pelo carinho, pelas doações, por fazerem essa casa de Deus, essa casa de Jesus, crescer e abranger cada vez mais os necessitados. Continuamos contando com vocês. E gostaria que todos fechassem os olhos. Vamos nos posicionar ajoelhados aos pés de Jesus, agradecendo a Ele a oportunidade desse momento, agradecendo a Ele o amor que nos sustenta, o amor que nos carrega, o amor que faz com que ultrapassamos as tempestades, os vendavais da nossa existência. Vamos sentindo as gotas de luz caindo sobre nós, pela misericórdia do Pai amado, que beneficia todos os seus filhos, aos bons, aos tristes, aos ricos e aos pobres. Agradecendo a saúde que a partir desse momento nos envolve, a paz que enche os nossos corações. Vamos agradecendo ao Pai misericordioso,
a oportunidade de estarmos aqui. E nessa noite, que será uma noite de grande alegria, vamos dizendo a oração que Jesus nos deixou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, que assim seja. E assim vamos envolvendo com muita luz o nosso querido Roberto, que preparou essa palestra de hoje, as músicas, que vai trazer muita energia, muita saúde, muita paz a todos nós, porque os nossos mensageiros de luz já estão aqui presentes. Obrigada, Roberto, que Jesus te abençoe. Boa noite, muito carinhoso a todos. Que não haja separações de faixas etárias, que não haja separações de planos inferiores ou superiores. Todos os filhos de Deus são herdeiros de uma luz, da maior luz pode existir nos nossos corações. E só Ele poderia deixar o mundo trabalhando para que a sua obra possa sempre aquecer a nossa alma, aquecer o nosso coração. Eu tenho que dizer algo que ainda não disse. E não disse porque não tive a oportunidade de o dizer. Porque há coisas na vida que têm que ser faladas no lugar certo. Eu tenho a certeza que este é o lugar certo. Eu fui abortado pela minha mãe por quatro a cinco meses. E a minha mãe ficou cheia de pena e de dor. Mas muita dor. E Jesus se fez presente na vida da minha mãe, dizendo que esse filho iria voltar. Mas ela não sabia como poderia ser e como poderia ser. Vinte e três anos depois, o Antônio Joaquim Fernandes, conhecido por Roberto Leal, vem para o Brasil. E casa com uma outra sua filha. Do mesmo ventre que nasceu o Roberto Leal. Mas antes do Roberto Leal
ter vindo para o Brasil numa noite dessas em que o casal numa aldeia pouco tem para fazer a não ser pensar e pedir a Deus que a colheita se fortifique e não se vá embora, porque é a única coisa que há de alimento. E numa noite dessas fria, a minha mãe escutou uma voz, ficou quieta. Dali um pouco, meu pai escutou a mesma voz e aí comentou com a minha mãe, aquela que me tivera do outro lado do Atlântico, em Portugal. Falei: você ouviu alguma coisa? Ouvi. E os dois ficaram mudos e nunca mais falaram nada. E vieram me dizer isso anos depois. E esse menino, então, que nasceu, que era o Antônio Joaquim Fernandes, conhecido como Roberto Leal, veio para o Brasil e encontrou a sua mãe, que tinha abortado. E ela, quando viu, disse: este é o meu filho. E como é que eu iria voltar para ela, casando com a sua filha? Na maioria das vezes nós não prestamos atenção, e eu quis falar de uma coisa muito delicada, porque tem muitos detalhes, não daria tempo para explicar. Mas o que eu quero vos dizer é de que nós estamos sempre com os olhos vendados, nós estamos sempre com o coração só para buscar aquilo que nos satisfaz de momento. Poucas vezes nós pensamos a longo prazo, mas há uma palavra que podia refazer tudo isso e pode refazer, que é a vida eterna. Através dessa mãe espiritual que está hoje aqui, os meus pais carnais, o meu pai partiu há 26 anos, minha mãe há 17 ou 18 anos, e hoje ela está hoje aqui aos 89 anos. E ela hoje vive comigo e eu vivo com ela. Eu apenas quis fazer essa introdução porque foi assim que começou a minha história, e o resto você já conhece através das revistas, da televisão, todo mundo sabe. Mas estas coisas ninguém sabe porque eu nunca disse. Mas aqui é o lugar certo, e gostaria que a partir de agora não houvesse, porque não há mesmo Roberto Leal. Aqui há um irmão de todos vocês, nós somos a grande família. E todos unidos, vamos nos juntar para cada vez sermos mais. E para cada vez podermos fazer a nossa tarefa e cumprir a nossa missão. E aqui está uma música que eu começo, porque é a palestra cantada, que fala exatamente das minhas despedidas. Uma vez eu me queixei para o meu pai e ele disse assim: porque há quatro anos que eu não tinha um domingo em casa. E eu me queixei para ele. Falei: mas você não pode fazer isso. Eu disse: por quê? Porque você tem uma família muito grande. Aonde você for, há alguém sempre de braços abertos. Essa é a tua família. Uma família muito maior do que aquela que você conhece. E assim tem sido. E esta música diz exatamente isso. Chama-se A Grande Viagem. Não é aquela tão somente que a gente pega o avião em Guarulhos e chega em Lisboa, já fiz uma grande viagem. Não. Não é essa viagem. É a viagem que todos sabem,
de qual eu estou falando. A grande viagem. Ando sempre em despedida, vejo mil braços no ar, cada porto uma partida, sempre querendo chegar. Um passo ao tempo passa a estrada e um vazio dentro de mim, de ter tudo e não ter nada. Que viagem demorada, meu caminho não tem fim. Eu sou como um rio, eu não sei voltar. A minha vida sempre foi um desafio, como as águas de um rio, cada dia num lugar. Eu sou como um rio, eu não sei voltar. A minha vida sempre foi um desafio, como as águas de um rio, cada dia num lugar. Já andei por tantas terras, eu disse adeus a tanta gente, e o destino nunca é e nos faz seguir em frente. Quantas vezes eu parti com vontade de ficar, se eu chorei ou se eu sorri, ninguém sabe o que eu senti. O show tem que continuar. Eu sou como um rio, eu não sei voltar. A minha vida sempre foi um desafio, como as águas de um rio, cada dia num lugar. Eu sou como um rio, eu não sei voltar. A minha vida sempre foi um desafio, como as águas de um rio, cada dia num lugar. Tudo quanto nós temos, tudo quanto possuímos, nos foi emprestado por Deus. Mas nós muitas vezes tomamos posse e não queremos largar do conforto da terra. Queremos levar o que de melhor tem a terra.
o nosso carro bonito, a nossa casa, a nossa roupa, o nosso perfume. E depois de um tempo ficamos frustrados, porque há coisas que não podem seguir para esse andar de cima. E esta música que eu canto, ela vai falando exatamente isso. Este pedacinho de metro quadrado que eu estou sentado é o lugar da minha preferência. Não há metro mais caro que me dê alegria do que este microfone, esta cadeira e este pedacinho de chão. Foi Deus. Não sei, não sabe ninguém, porque canto fado neste tom magoado de dor e de pranto, e neste tormento, e neste sofrimento. Eu sinto que há cá dentro se acalma nos versos que canto. Foi Deus que deu voz ao vento, luz ao firmamento e pôs o azul nas ondas do mar. Foi Deus quem me pôs no peito um rosário de penas que vou desfiar e choro a cantar. Fez poeta Rouxinol pôs no campo alegria, deu as flores à primavera. Ai, deu-me esta voz. Não sei o que canto, misto de aventura, saudade e ternura, ou talvez de amor. Eu só sei que cantando eu sinto mesmo quando se tenho um desgosto e o pranto no rosto nos deixa melhor. Foi Deus que deu voz ao vento, luz ao firmamento e pôs o azul nas ondas do mar. Foi Deus quem me pôs no peito um rosário de penas que vou desfiar e choro a cantar.
vez poeta rouxinol. Hoje no campo o alecrim deu as flores à primavera. Há uma música que eu amo muito e a minha parceira de tantas e tantas lutas ganhas, de tantas e tantas investidas de sucesso. Não faço mais que a minha obrigação de fazer este depoimento com tantos irmãos do alto e tantos irmãos na terra. É difícil conter as lágrimas porque é muito fácil ver tantos e tantos irmãos aqui. Claro que não cabe nesta sala, mas eles são tão maravilhosos que não precisam de cadeira. Eles habitam o nosso coração. E essa companheira me ajudou a escrever uma das coisas mais lindas que eu acho que eu pude gravar em toda a minha vida. Eu vou dizer a letra para vocês. Foi a conversa mais linda entre Jesus Cristo e sua mãe, porque ele sabia tudo o que ia passar, como todos sabem, que não podia ser um filho normal, que não podia ter uma mãe para a ver a toda hora, a todo instante, e gritar por ela. Ela que chorou por ele o tempo todo. Diz assim: difícil é viver à sombra de alguém como eu, alguém que já desde criança só problemas deu. Os maus pedaços de ser mãe, você viveu por mim, mas filho de verdade, ai, eu nunca pude ser, enfim. O quanto eu lhe amei, você jamais irá saber, mas os meus caminhos me levaram longe de você. E até mesmo chamar-lhe mãe, o mundo não deixou. E hoje que todos me matam, só você me amou. Na minha mão os cravos, no seu peito a dor. Dos homens fui escravo, e para você, Senhor, na minha testa espinhos e na sua luz, para lhe chamar de mãe, quero descer da cruz. Perdão se eu não pude lhe dar o que aos outros dei, pois hoje eu vejo em seu olhar o quanto a magoei. Não chore, mãe querida, não. Não manche o seu coração. O seu filho está brincando. Os cravos não lhe dói, não. Na minha mão os cravos, no seu peito a dor. Dos homens fui escravo, e para você, Senhor, na minha testa espinhos e na sua luz, para te chamar mãe, quero descer da cruz. Difícil é viver à sombra de alguém como eu, alguém que já desde criança só problemas deu. Os maus pedaços de ser mãe você viveu por mim, mas filho de verdade eu nunca pude ser, enfim. Quanto eu lhe amei, você jamais irá saber, pois meus caminhos me levaram longe de você.
e até mesmo chamar-lhe mãe o mundo não deixou. E hoje que todos me matam, só você me amou. Da minha mão os cravos no seu peito a dor. Dos homens fui escravo e para você, Senhor, não testa espinhos e na sua luz. Para te chamar de mãe, quero descer da cruz. Sempre, perdão se eu não pude lhe dar o que aos outros dei, pois hoje o vejo em seu olhar o quanto a magoei. Não chore, mãe querida, não manche seu coração. O seu filho está brincando, os cravos não lhe doem, não. Na minha mão os cravos, no seu peito a dor. Dos homens fui escravo e para você, Senhor, na minha testa espinhos e na sua luz. Para lhe chamar de mãe, quero descer da cruz. Na minha mão os cravos, no seu peito a dor. Dos homens fui escravo e para você, Senhor, na minha testa espinhos e na sua luz. Para te chamar de mãe, quero descer da cruz. Conhece Luís de Camões? Luís de Camões era um espírito de muita evolução para a sua época. Ele foi exilado, ele não podia conviver com a sociedade do seu país. Ele não pôde ficar em Portugal. Ele teve que sair fora. E ainda ganhou como prémio a falta de um olho. Mas ele não deixou de fazer, porque ele começou a enxergar com os olhos da alma aquilo que os olhos do corpo não veem. E sabe quem é o Luís de Camões hoje? A própria língua portuguesa. Isto serve para nós todos quando nos encontramos em tarefas que nós achamos que são insuperáveis, que é impossível, nada mais pode ter jeito, ficamos com o coração dilacerado. Não. É através de uma frase que todos nós conhecemos. É através da dor que a gente conhece o amor. A Maria de nós todos, viemos aqui pela dor. Senão não viríamos. Iríamos para outro lugar, tomar um copo. Um jantar. Mas poucos diriam, nunca. Eu gosto de ser e nem posso ser radical. Mas a verdade é que nós só procuramos quando precisamos. E se nós evoluirmos e conseguirmos procurar antes da dor, o prazer do amor será muito maior. Quando eu comecei a carreira, eu sempre falava para a Márcia Lúcia que eu devo uma honraria que jamais poderei pagar. Porque foi muito difícil também viver com Roberto Leal nas condições que nós chegamos a este mundo. Mas espera, somos irmãos?
O que é que nós somos? Somos filhos de Deus. E o amor completou o resto. Esta música também foi feita por Roberto Leal e Márcia Lúcia, que diz o seguinte: ó Senhor, ó Senhor, quero estar no seu amor. És a minha, és fé e oração, e a luz de quem não vê. Dos homens é a esperança, e a dor de quem não crê. És a mão do destino, és o vento no mar, és o lírio dos campos, e a voz do meu cantar. Pela minha família, e pelos filhos meus, por todas as crianças que não cresçam a Deus, e pela paz na terra e pelo fim da dor, a mão que faz a guerra há de plantar amor. Da vida és a semente, da mais pequena flor, as estrelas do céu, do humilde ao vencedor. Na terra, no infinito, quero contigo estar. Tu és o meu caminho, me ensina a caminhar. Ó Senhor, se vocês quiserem até podem cantar comigo, que é muito fácil. Que é: ó Senhor, ó Senhor, quero estar no teu amor. No refrão, tá bem? Dos homens há esperança, e a dor de quem não crê. És a mão do destino, como o vento no mar. És o lírio dos campos, e a voz do meu cantar. Pela minha família e pelos filhos meus, por todas as crianças que não cresçam a Deus, e pela paz na terra e pelo fim da dor, a mão que faz a guerra há de plantar amor. Agora, quero estar no seu
Tenho uma coisa muito bonita para vos contar. Vou ser breve. Durante muitos anos, uma faixa aí de 1500 a 1800 espíritas fazia-se um chá no Clube Pinheiros. E quem psicografava era o nosso querido Chico, Chico Xavier. E aquilo foi tomando um corpo tão grande, foi tomando conta de mim, que eu passei só a cantar essas músicas. Não cantava as músicas que vocês conhecem, Bate o Pé, Terra da Maria, Carimbó Português, aquelas coisas. Aquelas coisas lindas que Deus me deu. E no último chá, pelo que eu posso contar, eu não quero dizer exatamente porque eu não tenho ideia se eu vou errar num ou dois anos, mas é de 10 a 11 anos, no mínimo 9 anos seguidos. E então o Chico me colocava para encerrar antes dele psicografar, porque eu só cantava as músicas espirituais, não cantava os meus sucessos, não era só eu, muitos artistas do Brasil. E passado esses 9, 10 anos, eu saí de casa como nunca tinha saído. Me dirigi ao Clube Pinheiros sem falar com ninguém, mas no fundo eu estava falando com muita gente ao mesmo tempo. E era uma turbulência tão grande na minha cabeça que eu não sabia quem tinha que ouvir. Mas sei que dependia da minha paz interior para que eu pudesse ser fiel ao que eu estava ouvindo. E quando cheguei no Clube Pinheiros, disse para a Dona Mercedes, que era ela que preparava os chás do Chico, do nosso querido Chico Xavier. Falei: Dona Mercedes, me perdoe, mas eu precisava de um cantinho. Tem aqui algum cantinho? Vai no terceiro andar, estão à tua espera. Quando eu cheguei no terceiro andar, eu abro a porta. E todos vocês sabem, a energia do Chico era rosas, as mais lindas rosas, as mais perfumadas. Me emocionei muito e ele então disse: meu irmão querido, hoje você vai dizer para aquelas pessoas que estão lá à minha espera que eu não pude vir. Porque a obra tem que continuar. É a mesma coisa que um professor, quando dá as suas aulas, quando nós temos um problema, nós ligamos para o professor, se estiver no Canadá, nos Estados Unidos, ou em qualquer lugar. Não. Nós não temos que ligar para ninguém, nós temos que guardar o que aprendemos para usar na hora que precisamos. E aquilo me deixou mais confortável. E eu, ainda muito inseguro, disse: mas o senhor vai estar lá perto de mim? Eu vou estar. E fica tranquilo, que não vai faltar nenhuma palavra. Está bem. Cantou todo mundo, chegou a hora de eu cantar, e então eu passei para aquelas pessoas que o Chico... Ninguém sabia que o Chico não vinha, só a Dona Mercedes sabia que ele não vinha. E eu então disse, com as palavras do Chico apenas, fiquei tentando não perder nenhuma frase, dizendo o seguinte: que o Chico deixava um recado para que a gente não esquecesse as lições de tantos anos, que elas fossem colocadas em prática, que os filhos já estavam à altura de plantar, que os filhos já estavam à altura de poder fazer aquilo que aprenderam, porque a hora dele estava chegando. Aquilo foi tão marcante na minha vida que saiu mais uma música. Eu vou ver se eu encontro. Eu vou encontrar, porque ela está aqui. É que são músicas que eu não canto há muitos anos. Vamos começar por aqui. As pessoas aqui, gigante,
sou educado, ninguém reclama. Às vezes tem vontade, mas não tem coragem. Está aqui. Passado muito pouco tempo, o Chico então partia para a grande viagem. E a música, eu vou primeiro falar e depois eu canto ela. Diz assim: se existir algum lugar além da vida que vais deixar, vem por favor me avisar. Não me perguntes como eu vou te encontrar. Não vás chorar quando eu partir. O meu amor vai te seguir e estarás melhor que eu, que não poderei mais viver sem ti. No céu ou em qualquer lugar, lá estarei para te amar, além da vida. Se existir algum lugar além da vida que vais deixar, vem por favor me avisar. Não me perguntes como eu vou te encontrar. Não vás chorar quando partir, o meu amor vai te seguir e estarás melhor que eu, que não poderei mais viver sem ti. No céu ou em qualquer lugar, lá estarei pra te amar. No céu ou em qualquer lugar, lá estarei pra te amar. Se existir algum lugar além da vida que vais deixar, vem por favor me avisar. Não me perguntes como eu vou te encontrar. No céu ou em qualquer lugar, lá estarei pra te amar. No céu ou em qualquer lugar, lá estarei pra te amar. Duerara oera, duerara oe, duerara oe, duerara oe, duerara oe, duerara oe, duerara oe. Agora vamos todos cantar junto. Claro que não está sincronizada, mas às vezes eu vejo aqui a oração que eu sou muito fã. Você consegue me ajudar aí? A oração de São Francisco. Vamos todos cantar. Está aqui? Todo mundo vai cantar. Nós somos todos cantores. Todos. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver ódio,
que eu leve o amor onde houver ofensa, que eu leve o perdão onde houver discórdia, que eu leve a união. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Senhor, fazei de mim um instrumento. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. De novo, Senhor, fazei de mim. Oh, Mestre, que eu não busque tanto ser consolado, mas consolar, ser compreendido, mas compreender, ser amado, mas a amar porque é tanto que se recebe é esquecendo. Se encontra o perdão e eu morrendo, e suscita para a vida eterna. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de tua paz. Senhor, fazei de mim um instrumento. Então vamos finalizar, né, Pipoca? Ai, continua. Oh. Oh, poxa vida. Ah, então tem uma música aqui que eu vou achar. Você é meu secretário. Outra música muito conhecida. Nós vamos tirar todas e não está aqui. Mas nós vamos tirar a dúvida. Ah, é lindo aqui. Neste Natal há tanta e tanta gente sem um amor, sem um presente. Neste Natal tenta ser bom com alguém, tente amar sem ter que comprar. Neste Natal, quando a ceia for começar, abra o portão, há sempre alguém para entrar. Mas há sempre alguém com fome e sem amor. Dê-lhe seu pão e calor, dê-lhe sua mão. Neste Natal há tanta gente sem um amor, sem um presente. Neste Natal, quando as luzes da árvore acender, refletidas as bolas vais ver uma lágrima de gratidão. Desse alguém que essa noite você fez feliz. É tão fácil fazer o papel
e o Papai Noel. Neste Natal há tanta gente sem um amor, sem um presente. Neste Natal, tente ser bom com alguém, tente amar sem ter que comprar. Neste Natal, quando a ceia for começar, abra o portão, há sempre alguém para entrar, há sempre alguém com fome e sem amor. Dê-lhe seu pão, dê-lhe sua mão. Neste Natal há tanta gente sem um amor, sem um presente. Neste Natal, quando as luzes da árvore acender, refletidas nas bolas vais ver uma lágrima de gratidão desse alguém que essa noite você fez feliz. É tão fácil fazer um papel de Papai Noel. Neste Natal, quando as luzes da árvore acender, refletidas nas bolas vais ver uma lágrima de gratidão desse alguém que essa noite você fez feliz. É tão fácil fazer o papel de Papai Noel. Tem uma cena aqui que, aliás, eu só ouvi três músicas, eu sei que está tudo aqui. Está tudo aí, vocês sabem que está tudo aqui. Nós temos tudo, porque somos herdeiros do Senhor. E quem tem como patrono, todos nós, filhos de Deus, estamos catalogados. Mas muitas vezes nós pensamos, ele se esqueceu de mim. Não vou citar o nome, mas um irmão nosso, muito famoso, esteve no meu escritório 15 dias antes de desencarnar. E ele tinha sido a pessoa que mais cantou Jesus Cristo. E eu tinha uma cruz na parede. E eu disse assim, fala com ele. Não, ele não quer falar comigo. Ao contrário. Ele está de braços abertos para te abraçar. Mas ele já não podia ouvir, sabe por quê? Ele distanciou-se muito.
e quando nós ficamos muito longe. Ele pode sempre ouvir, mas nós não conseguimos gritar o suficiente. Perdemos as forças. E Deus misericordioso, quando nos leva, é porque o corpo já não acompanha os passos da alma. Então o que nós pensamos que às vezes é o fim, é o início de uma vida nova, é o início de tantas coisas, que vivemos uma vida à espera, mas jogamos sempre na loteria esportiva, porque a nossa riqueza quase sempre achamos que está no banco. A maior cantora de Portugal, chamada Amália Rodrigues, ela foi e será sempre a voz mais linda de Portugal. E a cidade que mais amou foi Paris. O país que mais amou foi a França. E quando o Salazar desencarnou, começaram a chamar ela de fascista. Ela era protegida do presidente, como retirando dela todo o valor e todo o talento que lhe foi dado por Deus. E ela então decidiu não querer viver mais em Portugal. Eu quero morrer onde fui amada. Quero morrer em Paris. Porque quando eu tinha 27 anos, me convidaram para que eu fosse morar em Paris, porque se eu tivesse o sotaque, a língua francesa, seria a maior cantora do mundo. E Amália, aos 27 anos, foi à cidade de Paris, uma reunião que levou 4 horas. E aos homens do poder, dos charutos, dos carros importados, achavam que tinham conquistado o coração da Amália. E ela levantou-se e disse: eu não posso aceitar o vosso contrato, porque aqui não tem o cheiro das sardinhas assadas, nem as ruas estreitas de Lisboa. Ela viveu a vida inteira numa casa que qualquer pessoa podia tocar a campainha e ela vinha à janela. Isto é grandeza, isto é nobreza, que era a única forma que ela tinha de devolver os aplausos que ela recebeu, era estando sempre com os braços erguidos. E ela então foi para Paris, comprou 40 comprimidos para morrer na cama mais linda que um dia tinha dormido. Essa caixa só tinha 39. Ela voltou para Lisboa. Foi morrer naquela casa, na rua São Bento, no centro de Lisboa. E a Amália Rodrigues foi sempre muito mais intérprete do que compositor. Mas Deus, nesse dia, disse: hoje vais escrever a tua vida. E eu vou estar aqui, porque das coisas mais lindas que ela cantou, chama-se Estranha Forma de Vida.
Vivo nesta ansiedade que todos os ais são meus, se é toda a minha saudade, foi por vontade de Deus que forma estranha de vida tem este meu coração. Vive de vida perdida, quem lhe daria o condão? Que forma estranha de vida, um coração independente, coração que eu não comando. Vive perdido entre a gente, teimosamente sangrando. Coração independente, eu não te acompanho mais. Para, deixa de bater. Se não sabes onde vais, porque teimas em correr, eu não te acompanho mais. Um coração independente. Ai, coração que eu não comando. Ele vive perdido entre a gente, teimosamente sangrando. Coração independente, eu não te acompanho mais. Para, deixa de bater. Se não sabes onde vais, porque teimas em correr, eu não te acompanho mais. Vera, vera, uê, da uê, da uê, da uê. Vera, vera, uê, da uê. Vamos terminar para existir e para que vocês um dia eu quero apresentar nosso maestro, que carinhosamente eu disse, não precisa um órgão grande, não precisa um teclado grande, precisa um coração grande. E ele trouxe o teclado mais pequenino e trouxe o coração do tamanho dele. Palmas para o maestro Maninho. O meu primeiro músico, que está comigo há muitos anos, temos tantas histórias. Um dia a gente conta as histórias todas. Só vale a pena lembrar uma, que nós fomos para Caicó. É, eu sei que vocês não sabem, nem eu. E fomos só com uma passagem. O homem não nos pagou. E como é que voltávamos?
nós voltamos, estamos aqui. Então as nossas palmas para um homem especial, uma pessoa que foi sempre muito fiel. Eu fui morar 20 anos em Portugal, claro que eu nunca consegui ficar lá os 20 anos, porque o Brasil não me deixa. O Brasil é o coração do mundo, pátria do Evangelho, é mesmo. A gente não consegue ficar sem o Brasil. E quem vem, nunca mais vai. Vai ao seu país, mata a saudade, mas fica no Brasil. Quem é imigrante sabe o que eu estou falando. Palmas para o gigante. Outra pessoa, da mesma forma, com o mesmo carinho, cheio de atribulações, cheio de peripécias. Ele é um exclusivo do SBT, faz todos os programas praticamente do SBT. Mas, quando tem o show do Roberto Leal, ele quer estar perto do Roberto Leal. E é tão bom a gente querer estar perto de quem admira e de quem respeita. As nossas palmas para um irmão querido, engenheiro de São Tadeu. Eu deixei por último este homem que nasceu lá em casa. Eu dei para ele uma porção de instrumentos, ele quebrou todos. O único que não quebrou foi em qual mais bateu, foi a bateria. É um sinal de que a vida dele seria tocar uma bateria. Mas poder estar aqui, eu tinha combinado com uma irmã aqui, como eu não quero falar o nome de ninguém, porque para falar um nome, a gente tem que falar o nome de todos. Foi que nenhuma vez fui chamado a atenção. Eu disse, eu juro que... Eu falei, nunca mais jure. Porque cada vez que você não jurar é porque está mentindo. E então, essa pessoa que eu amo de paixão, ela já sabe, e só ela precisa saber o que eu estou falando, e ele virá. Porque eu queria trazer ele aqui. Ele gosta muito do rock and roll, sabe? E esta sessão mais calma, ele falou, um dia eu vou, pai. Chegou o dia deste filho querido chamado Rodrigo Leal. Filho, eu tinha que falar muito mais tempo, mas eu vou falar só 30 segundos de você. O Rodrigo é uma espécie de força da natureza. Sempre que ele está, a alegria, a vida, a turbulência também. Mas eu lembro quando ele casou, eu chorei tanto, tanto, tanto que a igreja pediu logo que eu saísse, porque senão ela ia cair. Não sei o que me deu. Eu sei o que é que me deu. Nós, na outra reencarnação, fomos irmãos gêmeos e desencarnamos com uma distância apenas de 2 horas. E há uma ligação tão grande que às vezes eu quero ser ele, ele quer ser eu. E nesta ele tem que ser ele. E eu tenho que ser eu. Para o bem dos dois. Então, meu filho, eu ia ficar muito triste se você tivesse nascido na casa do vizinho. Deus te abençoe. E só já de uma forma de agradecimento, quero agradecer a uma pessoa que está aí quietinha, que foi sempre uma raiz que se escondeu para que ninguém tirasse o meu brilho. Se escondeu tanto que às vezes ela tem dificuldade de saber quem é. E um dia ela falou para mim, eu ajudei a construir a tua história, agora quero construir a minha, mas a minha não é a tua? Não. Vamos dar um jeito. E ela hoje está aí,
fiz com a música, com a Márcia, mais de 480 músicas. Se permitirem, se não permitirem, eu obedeço às regras e à ética, que é um trabalho tão sério e tão digno que eu não posso estragar a festa. Mas eu queria um aplauso para uma pessoa que é mesmo muito especial. Ela vai para a Áustria, ela vai para... Para onde, filho? Para a Turquia. Fica lá. E a gente sente saudades dela. Mas na hora de resolvermos as coisas, a gente resolve tudo da melhor forma. As nossas palmas, o nosso carinho para a minha parceira de sempre, Márcia Lúcia. Olha, nem assim... Ó, pipoca! Nem assim eu posso ver a carinha dela. Ei, Márcia! Que bom que você está aqui, filho. Esse é o nosso lugar. Essa é a nossa casa. Muito mais bonita que a nossa. Essa é a nossa casa. E da mesma forma, o Pipoca sabe, porque é meu amigo há muitos anos, me ajudou a cumprir uma parte importantíssima em Portugal, porque Portugal achava que no Brasil sou português, em Portugal sou brasileiro, e vivi dessa forma. Lá só me chamam de brasileiro, e aqui de português. Então, no medo de ficar chateado, eu disse, eu sou muito mais bacana, sou as duas coisas, pronto. Resolveu-se tudo. Mas foi muito graças aos ensinamentos e à paciência dessa pessoa, de madrugadas e madrugadas, ela lendo tudo e me passando e filtrando algumas coisas, que eu só sei que nada sei, mas pelo menos, quando eu escuto, eu sei o que posso fazer. As nossas palmas, o nosso carinho para essa mama que me esperou 22 anos para voltar para ela. Dona Áurea Márcia, Dona Áurea Pio Amaral. Ok, então vamos terminar. Só queria dizer uma coisa, não sei o que é que eu vou dizer, mas estão aqui só falando coisas muito bonitas. Faz aí qualquer coisa. Não peçam a Deus, mereçam de Deus. Ele sabe as necessidades de cada filho. Ele sabe os nossos sonhos, os nossos desejos. Por isso que reencarnamos às vezes que for preciso. Sou alguém que ama muito seus filhos. Porque nós podíamos resolver isso na primeira e na segunda, não é? Com a sua ajuda, mas seria ele a resolver. Ele já resolveu. Que o grande prazer será nosso o dia que nós sentirmos e fizermos uma radiografia da nossa alma e saber para o que viemos e o que somos. Aí nós seremos felizes. A Márcia uma vez me passou uma coisa muito bonita que vem a calhar agora. Falei, Roberto, as pessoas vivem muito no coletivo. Nós somos um pouco da nossa mãe, do nosso pai, dos nossos vizinhos, dos nossos professores, de tantas coisas. Às vezes já temos uma idade bastante elevada, ainda não decidimos nada. Decidimos tudo aquilo que nos mandaram fazer. E ele fica à espera que cada um dos seus filhos aprenda a lição e a possa realizar da forma que ele ensinou. É esse convite que eu vos faço e que eu vou junto. Quando eu digo, estou dizendo para mim também quem sou eu.
que o Natal seja o verdadeiro sentido do Natal. Viva o peru, viva o pernil, viva a sardinha assada, viva o vinho, viva o panetone, viva tudo. Mas viva Jesus. Viva aquele que pensou de uma forma que só ele, o único, para que nós pudéssemos nos salvar e sermos eternamente felizes. Esta é a proposta que está desde o início. Reparem que ele, quando ele veio, quando ele esteve entre nós como homem, ele não mudou uma vírgula. Ele podia ter cedido para tantos poderes, tantas pessoas queriam seduzi-lo para que ele realmente seguisse os caminhos dos interesses de outras pessoas. Não, ele não cedeu, ele não cedeu. Ele fez exatamente o que combinou com seu Pai, o nosso Deus. E isto não pode ser esquecido, não só na noite de Natal, mas se possível, todos os dias e todas as noites. Obrigado a todos por ter-me aberto essa porta. Obrigado a Deus por essa oportunidade. Me sinto tão confortável que eu sinto que se eu pudesse voar, podia voar. Eu hoje posso ir onde eu quiser. Estou livre neste momento. Que esta luz que ilumina os nossos olhos, quando elas se apagarem, que se acenda uma luz definitiva para que a nossa alma não fique às escuras. Vivam todos os natais. Vivam todos os filhos de Deus. Obrigado, Jesus Cristo. Procissão,
para que todos cantem na mesma voz essa oração. Irmãos, Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Obrigado, Pipoca, por esse irmandade, por esse amor maior. Obrigado. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Bom, gente, a gente nem tem muito o que falar, né? Somente agradecer, dizer a Deus, e Ele sabe disso, o quanto nós somos gratos por tudo que temos na nossa vida, pelas alegrias, alô, por esse momento tão especial, que na realidade nós estamos encerrando mais um ano de amor, de lutas, de conquistas, de verdades, de agradecimento, Senhor. E como o Senhor nos presenteou, trazendo esses irmãos tão queridos, a cada um de vocês, que as bênçãos do nosso Pai possam ser levadas para cada um, para todas suas famílias, que o amor, que a luz, que a doçura, que a paz se encontre em cada lar. E ao nosso querido Roberto, que como ele mesmo disse, é assim que ele quer ser lembrado entre nós, como um grande amigo que nos presenteou. Que a luz do infinito Mestre te cubra e toda a sua família. E a todos nós que aqui estamos, nós pedimos, Pai amado, aconchegue os nossos corações para que saibamos verdadeiramente agradecer por tudo que somos, por tudo que temos, por todas as oportunidades benditas de poder estar aqui. Que não sejamos, Senhor, e que não façamos, meu Pai, somente no Natal, como também disse a linda música que escutamos, que não façamos o Natal somente no dia 24 e 25. Que sejamos, Pai amado, os presentes vivos que o Mestre Jesus, o nosso irmão, espera de cada um de nós. Só podemos agradecer e dizer: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair. E, Senhor, sabemos que toda essa vibração de amor que pulsa em todos nós possa ser levado a todas as pessoas que sofrem, que choram, que não te conhecem, que estão nos hospitais, perdidos nas ruas, pelas drogas ou por não ter onde ter um lar, pelas famílias em desarmonia, pelo planeta, meu Pai, pelo universo, que a sua luz infinita inspire e abençoe a todos. E como te agradecemos, Senhor,
por estar nessa noite tão especial. Graças a Deus. Na realidade, a gente queria ficar a noite toda, né? Mas a gente ainda tem que trabalhar, gente. Obrigada a todos, um lindo e lindo Natal e um maravilhoso e abençoado Ano Novo. Que estejamos todos nós cada vez mais imbuídos na nossa transformação interna. Tá bom, gente?